Boa noite, amigos do portal. Essa é a nossa hora da Ave Maria Espiritualista. Saudações fraternais. Que a regra áurea, ensinada e vivida plenamente por Jesus, seja a nossa bússola diária. Que possamos amar ao próximo como a nós mesmos, não causando a outrem o que não gostaríamos de receber. Que cada ato, cada palavra, seja um reflexo de nossa aderência a este princípio de amor e respeito. E mesmo quando falharmos, que tenhamos a humildade de aprender, a coragem de pedir perdão e a determinação de seguir tentando. Eu quero agradecer a todos que têm orado constantemente aqui no canal. A participação de todos vocês é muito importante. Eu louvo a Deus por suas vidas. Deixe o seu nome pedido nos comentários. É novo no canal? Se inscreva. Deixe vir alguém em sua mente e compartilhe este vídeo com essa pessoa. Sabendo do bem que este momento de oração e fé faz, o meu desejo é que mais e mais pessoas participem conosco. Vamos semear luz, semear amor, bondade. E não deixe de reservar a sua água. Com fé, com Deus, Jesus e Maria, vamos rezar. Ó Divino Mestre, que nos ensinaste a amar o próximo como a nós mesmos, ajuda-nos a praticar seus ensinamentos em nossa vida cotidiana. Que possamos tratar os outros como desejamos ser tratados, com bondade e compaixão. Amém. Ave Maria, Senhora do Amor, que ampara e redime. Ai do mundo, se não fora a vossa missão sublime. Cheia de graça e bondade, é por vós que conhecemos a eterna revelação da vida em seus dons supremos. O Senhor é sempre convosco, mensageira da ternura, providência dos que choram nas sombras da desventura. Bendita sois vós, Rainha, estrela da humanidade, rosa mística da fé, lírio puro da humildade. Entre as mulheres, sois vós a mãe das mães desvalidas, nossa porta de esperança e anjo de nossas vidas. Bendito o fruto imortal da vossa missão de luz, desde a paz da manjedoura às dores além da cruz. Assim seja para sempre, ó Divina Soberana, refúgio dos que padecem nas dores da luta humana. Ave Maria, Senhora do Amor, que ampara e redime. Ai do mundo, se não fora a vossa missão sublime. Virgem Maria, Mãe do Senhor, escolhida do Pai, que aceitaste livremente transformar o mundo com o seu sim. Sei da tua grandeza diante de Deus e sei também o quanto é poderosa a tua intercessão. Eu te saúdo, Maria. Eu te exalto porque, como escolhida, não deixaste de ser Maria. Dá-me tua humildade. Mãe da paz, enche meu coração com a tua paz, com o teu amor. Amor de mãe, mas ainda, amor da Mãe de Deus,
que nos ama, nos protege e nos ampara sempre. Tão fiel, tão amiga, Mãe, nossa Mãe, Senhora do Amor, Mãe dos mil nomes, nós somos Teus filhos e contigo desejamos trilhar o caminho de Jesus. Abençoe-nos e nos proteja hoje e sempre. Ó querida e amada Mãe. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém.